quinta-feira à noite, na abertura do nosso congresso Homens e Mulheres Diante do Trono. Temos pessoas de todo o Brasil e até de outros países inscritas. Agradeço as suas passagens de avião, investindo para estar aqui no hotel. E você que é daqui de Belo Horizonte, região, você que é de Lagoinha, já tem a sua casa, já tem a sua família. Nós ainda temos algumas vagas e queremos encorajar vocês, principalmente os homens. Muitas vezes os homens, às vezes,
se não nos agradecemos, irmãos, e nós vamos clamar.